Olá, turma! Tudo bom? Hoje nós vamos fazer alguns exercícios de preparação física. Geralmente esses exercícios são para ser utilizados nos esportes coletivos. Como a gente está vivendo um momento, né, que não podemos, né, participar dos esportes coletivos, a gente vai executar esses exercícios para o nosso condicionamento físico, ok? Vamos fazer então para o nosso condicionamento físico, para a nossa melhora da nossa qualidade de vida também. Beleza? Então vamos iniciar com uma corrida estacionária, só que a gente vai flexionar bem e colocar o calcanhar próximo do nosso bumbum, beleza? Ó, flexiona bem o joelho e eleva bem o calcanhar próximo do bumbum. Mais ou menos uns 30 segundos só para aquecer. Aí, ok? Agora nós vamos fazer o seguinte, ó. Corrida de frente e volta de costas. Aqui vamos utilizar o corredor aqui, tá? Então, ó, vai de frente e volta de costas. Um leve trote. Vai de frente, volta de costas. Também mais ou menos entre 20 e 30 segundos. Lateral, vai fazer três movimentos para um lado, três para o outro, ok? Então, ó, um, dois, três, girou, um, dois, três. Um, dois, três, girou, um, dois, três. Um, dois, três, um, dois, três. Um, dois, três, um, dois, três. Beleza? Agora, vai de frente, volta de costas e velocidade frente. Uma velocidade razoável, porque nós não temos espaço, né? Ok? Então, ó, frente, costas e frente. Volta andando. Novamente, ó. Frente, costas, frente. Mais uma vez. Frente, costas, frente. Aê! Agora eu vou gravar, eu vou vir de lá para cá para que você pegue melhor o movimento, ok? Então, ó, vai elevar o joelho e vai empurrar a perna com a mão, tá? Então esse movimento aqui, ó, elevou, empurrou, ó. Ok? Vou voltar e vou fazer novamente. Então, ó, elevou. Beleza? Mais uma vez. Aí, ok? Agora, ó, eu vou estender a perna direita e tocar com a mão esquerda na ponta do pé. Então, ó, estendi, toquei com a esquerda. Estendi a esquerda, toquei com a direita. Tá? Sempre a mão contrária. Ok? Então, ó, direita, mão esquerda. Pé esquerdo, mão direita. Ok? Mais uma vez. Aê! Beleza. Agora, ó, no lugar, tá? Tocando na coxa. Vou ficar de lado para filmar melhor agora. Frente mesmo. É que agora vai ser calcanhar. Calcanhar. Beleza? E o último. Vamos ver quem consegue, hein? Vamos trabalhar aí a coordenação motora. Mão direita no pé esquerdo. Mão esquerda no pé direito. Então aqui, ó. Beleza? Exercício simples, que dá para fazer em casa, utilizando apenas um corredor, um espaço pequeno, né? Podemos nos exercitar. Beleza? Espero que vocês tenham gostado. Um abraço, se cuidem e até a próxima.